A MAS, marca francesa há alguns anos no nosso mercado, começou por fazer motos de baixa cilindrada, mas foi crescendo e lançou a monocilíndrica clássica com 650 cm³, a 600, que vos mostramos hoje. Esta é a segunda moto da MAS com esta cilindrada, já que partilha o motor com a X-Ride Classic, um género trail clássico. O motor é um monocilíndrico arrefecido por ar, réplica do motor da Honda Dominator, mas com injeção eletrónica de combustível e que cumpre Euro 5 nas emissões de gases. Com 39 cavalos de potência máxima, a 600 não vai bater recordes nos lagos salgados, mas tem uma entrega de potência linear e confortável e que nos permite rodar a 140-150 km hora sem grande esforço e com consumos baixos. O motor tem uma inércia enorme, o que lhe confere maior conforto e suavidade e a quase impossibilidade de a deixarmos ir abaixo a arrancar. Desde os regimes baixos, tem sempre um empurrão cheio que se estende pela faixa de rotações. A caixa tem 5 velocidades com o escalonamento certo e uma embreagem que tem um bom tato. Não sendo dura, também não é macia, mas o carácter do motor faz com que usemos pouco a manete esquerda. Como boa clássica, a 600 tem uma construção bastante básica e simples, com um quadro em tubos de aço, dois amortecedores traseiros e uma suspensão dianteira convencional com os folos em borracha. A suspensão é limitada em ritmos fortes e em mau piso, mas a intenção é de ser confortável naquelas voltas tranquilas, numa estrada agradável onde apreciamos a paisagem, ou numa ida à praia, ou ao bar ter com um amigo, beber sumo, claro. Além disto, só tem mais os guarda-lamas, o depósito de combustível de 13 litros, um assento largo e confortável que fica a apenas 83 cm do chão. Simples, o guiador é alto, mas podia ser ligeiramente mais largo e aberto. Além de melhorar a posição, ajudaria no efeito da alavanca, já que os 181 kg de peso da 600 se notam bem nas manobras. No entanto, ajudam ao conforto e estabilidade a rolar em estrada, especialmente em bom piso. Tem rodas de raios com 19 polegadas na dianteira e 18 na traseira, com discos em ambas e com ABS. A travagem cumpre bem, sem floreados, mas com boa potência e tato. E o ABS podes desligar num botão no guiador. As luzes são LED, tanto na vela ótica dianteira como no farolinho traseiro. O suficiente para aquele toque de atualidade e tecnologia. Os manómetros são bastante mais clássicos, com dois mostradores de ponteiro. Um a mostrar a velocidade e distâncias percorridas e o outro com o conto de rotações, aos quais se juntam luzes de aviso do ABS, máximos, reserva de combustível e pouco mais. Rapidamente perdemos a pressa de chegar com uma clássica como esta. E a 600 não é exceção. Claro que há pontos que podem ser melhorados, mas alguns até os podemos melhorar nós próprios e aproveitamos para lhe dar um toque pessoal. A 600 existe nesta cor verde inglês e num azul escuro também clássico, possível de conduzir com a carta A2 e com um preço de 5.590 euros, parece uma boa opção para quem se inicia em motos maiores. Até para a semana.